13h45. Boa tarde, CRN1 está começando agora. O presidente da Câmara, Carlo Caiado, se reuniu online com a ministra da Saúde, Nísia Trindade, e na pauta, a crise dos hospitais federais do município do Rio. O presidente Carlo Caiado colocou a Câmara Municipal do Rio de Janeiro à disposição como um agente político para ações do governo federal que venham a ajudar a população. É uma reunião para a gente poder entender os passos a serem feitos pelo Ministério a curto, a médio e longo prazo sobre a crise que os hospitais federais vivem, né? Muita população está sofrendo muito, várias cirurgias sendo suspensas, pessoas, inclusive, que têm a responsabilidade do governo federal sobre a quimioterapia também, sofrendo muito, enfim, diversas. Teve várias matérias da mídia falando sobre isso e a ideia aqui foi realmente saber essas medidas. A ministra colocou algumas agora, inclusive é uma parceria com o município de em torno de 500 pacientes que precisavam fazer operações de emergência que o município pudesse absorver em parceria com o governo federal. Nós que nos colocamos à disposição da Câmara, inclusive semelhante, se fosse uma decisão necessária e tivesse um estudo técnico e orçamentário, como exemplo da coragem política que esse município teve através da prefeitura, na outra gestão do prefeito Eduardo Paes, de municipalizar os hospitais estaduais que foram municipalizados, em Santa Cruz, Pedro II, em Campo Grande, Rocha Faria, em Realengo, Alberto Schweitz. Não estou dizendo que esses hospitais serão municipalizados, mas eu exemplifiquei para a ministra o quanto o município é importante, que ela sabe, mas está à disposição para tal. A ministra destacou a portaria publicada nesta terça-feira com um incremento de 250 milhões de reais destinados à saúde do Rio de Janeiro, com base em análises técnica e orçamentária. Nísia mencionou ainda que o Ministério está estruturando um programa de recuperação dos hospitais federais da cidade, fortalecendo a parceria com o município. Dar uma resposta à população essencial e essa questão de redução dessas filas, de cirurgia também, tratamento quimioterápico, né? Enfim, e nós investimos bastante o ano passado no Hospital do Andaraí, também em radioterapia, então eu queria fazer esse registro. Fizemos esse contrato temporário da União, que decorreu dele essas pessoas, né, que nessa faixa de quase 500 pessoas para trabalho nos hospitais, mas sabemos o quanto isso é insuficiente. O presidente da Comissão de Saúde da Câmara, Paulo Pinheiro, e o secretário municipal de saúde, Daniel Sorães, também participaram do encontro. São 6 hospitais federais de referência em nossa cidade, né? Andaraí, Bom Sucesso, né? Ipanema, na Lagoa. Enfim, o Hospital de Servidores do Estado, que precisam dessa atenção, que vive numa crise. E a ministra aqui passou essas medidas. Eu acho que essa interação é muito importante do município junto ao governo federal. Veja agora alguns projetos que vão ser debatidos ao longo dessa semana pelo Parlamento Carioca. A semana começa com a votação de 20 projetos de lei e um de decreto legislativo. Entre as 6 propostas que serão analisadas pelos parlamentares em segunda discussão, destaque para que viabiliza a modernização de São Januário e faz obras de melhoria no entorno do estádio e a que prevê a construção do Autódromo Parque em Guaratiba. As duas, por meio de operações urbanas consorciadas, que estabelecem mecanismos legais para obtenção de arrecadação de investimentos financeiros por meio da transferência do direito de construir e assim permitir que a iniciativa privada direcione os recursos provenientes para a execução de objetivos e contrapartidas. Também está na pauta da sessão desta terça-feira o projeto de lei que institui na cidade do Rio o Estatuto Municipal da Promoção e Igualdade Racial. De acordo com a proposta, que tem o objetivo de combater a discriminação e as desigualdades raciais, é dever do poder público e da sociedade garantir a igualdade de oportunidades, independentemente da etnia ou da cor da pele, e o direito à participação na comunidade, especialmente nas atividades políticas, econômicas, empresariais, educacionais, culturais e esportivas. A matéria cria ainda o Sistema Municipal de Financiamento das Políticas de Promoção da Igualdade Racial. O sistema será composto por recursos de verbas orçamentárias de diferentes secretarias municipais e de fontes extra-orçamentárias provenientes de convênios e parcerias, tanto nacionais quanto internacionais. 12 projetos de lei serão discutidos pelos vereadores pela primeira vez e outros 2 continuarão a ser debatidos,
como o que acrescenta a inclusão digital na lei orgânica do município, com políticas de acesso à internet e oferta gratuita de conexão em banda larga. Entre as propostas que vão ser apreciadas em primeira discussão, está a que prevê a punição para quem soltar fogos de artifício na cidade e a que oferece atendimento às vítimas de preconceito religioso e racial através do Programa Municipal da Patrulha de Protetores da Fé. Também está na pauta de votação o projeto de lei que regulamenta a circulação de bicicletas elétricas nas ciclovias e ciclofaixas da cidade. Segundo a proposta, só poderão trafegar nessas vias veículos com sistema de pedal assistido e que não tenham acelerador e atinjam no máximo 25 km por hora. E a operação urbana consorciada do estádio de São Januário também será discutida hoje, só que durante uma audiência pública externa, a partir das 7 horas da noite, no estádio Vasco da Gama. Você vai poder acompanhar o evento ao vivo aqui pela Rio TV Câmara e pelo nosso canal no YouTube. Boa tarde, Carioca. Nesta manhã, houve um incêndio em um ônibus interditando a Avenida Brasil, na altura da Fiocruz, no sentido Zona Oeste. Também pela manhã, houve o fechamento da linha vermelha no sentido centro, devido a uma operação policial. No tempo, de acordo com o Sistema Alerta Rio, nesta terça-feira, dia 11 de junho, um sistema de alta pressão seguirá influenciando o tempo na cidade. Ao longo do dia, a condição é de céu com poucas nuvens e sem previsão de chuva. Os ventos estarão fracos a moderados e as temperaturas estáveis, com mínima prevista de 15 graus e máxima de 33 graus. Como vimos ontem, até a quarta-feira, vias do centro serão interditadas para a continuação da demolição de um imóvel no centro da cidade, na Avenida Francisco Bicalho. Mais informações sobre essas interdições você confere no nosso site cor.rio. Esse foi o Minuto Cor. Siga as nossas redes sociais, @operacongio, e baixe o aplicativo do Cor. Até a próxima! O premiado chefe de cozinha do Rio de Janeiro foi homenageado pela Câmara Municipal com o conjunto de medalhas de mérito Pedro Ernesto. A iniciativa foi do vereador Pedro Duarte. Carioca Rafael Costa e Silva é um renomado chefe com grande destaque no universo da alta cozinha internacional. Formado por uma das principais escolas de culinária de Nova York, ele também é graduado em administração de empresas. É muito legal ver um amigo que cresceu comigo, estudou junto, trabalhou junto, está recebendo essa premiação e reconhecimento de trabalho que ele faz muito bem e que eu sou muito fã. Considerado um dos maiores profissionais de sua geração, Rafael Costa e Silva só utiliza ingredientes orgânicos e frescos e já ganhou inúmeros prêmios de gastronomia em todo o mundo. Com 10 anos de existência, seu restaurante, que tem 2 estrelas no Guia Michelin, está na lista dos 100 melhores do mundo e entre os 50 melhores da América Latina. Uma homenagem que mostra que estamos aqui. A cozinha, a arte culinária está sempre presente no mundo do Brasil. O Brasil é muito rico, né? O Brasil é muito rico em gastronomia. A iniciativa foi do vereador Pedro Duarte. O parlamentar entregou o conjunto de medalhas de mérito Pedro Ernesto ao homenageado. Acho importantíssimo porque joga luz sobre um setor que é o setor que mais emprega no Rio de Janeiro, um setor que é diretamente ligado ao turismo, um setor muito, muito, muito importante, muito forte e, mais do que tudo, uma pessoa ímpar que merece todas as homenagens possíveis, que é o Rafa Costa Silva. Eu nunca imaginei que um cozinheiro, que eu sou de cozinheiro de essência, de raiz, pudesse ganhar uma medalha dessa, mas acho que é isso, através do nosso trabalho de levar o Rio de Janeiro pelo mundo, quando as pessoas vêm para cá ou quando a gente vai viajando pelo mundo. O Rafa é um chefe carioca, nascido e criado no Rio de Janeiro, que construiu sua carreira aqui também, claro, em cozinhas internacionais, mas volta para a nossa cidade e abriu um restaurante que hoje é uma referência do Rio de Janeiro para o mundo. Recentemente premiado com 2 estrelas Michelin, bem posicionado em todos os rankings possíveis. Isso atrai turistas, coloca o Rio de Janeiro bem posicionado no cenário internacional e forma outros chefes, porque muitas pessoas querem passar pelo restaurante dele, trabalhar no restaurante dele e depois abrir seus próprios negócios. Então é um ativo da nossa cidade que a gente merece valorizar, sobretudo comandado por um carioca.
A Comissão de Finanças, Orçamento e Fiscalização Financeira realizou a última audiência pública sobre o primeiro quadrimestre de 2024, hoje pela manhã, aqui no Palácio Pedro Ernesto. E aí participaram representantes das Secretarias Municipais de Habitação, Transportes e da Sete Rio. Recém-empossado na Secretaria Municipal de Habitação, o responsável pela pasta destacou o programa Morar Carioca e a intenção de ampliar o número de unidades habitacionais na cidade. A questão é continuar ampliando esses investimentos, tanto no Morar Carioca como na produção de unidades habitacionais, que é o grande problema da cidade, né? Das grandes cidades. O vereador Pedro Duarte criticou o desempenho da Secretaria de Habitação. Não há como fazer um trabalho de longo prazo com tantas trocas e acabo que, imagino, os próprios técnicos da Secretaria que acompanham vejam essa dificuldade no dia a dia. A secretária de Transportes afirmou que o sistema de bilhetagem já será totalmente instalado nas linhas de ônibus municipais, nos BRTs e no VLT ainda em 2024. O presidente da Sete Rio indicou ações em andamento como plano de segurança viária, novos projetos de moderação de tráfego, novas conexões cicloviárias para pedestres e ciclistas, entre outras. A Lei de Diretrizes Orçamentárias, a LDO, aponta que será prioridade do governo no ano seguinte. Ela que estabelece os critérios e as normas para o equilíbrio das receitas e despesas, servindo de guia para a elaboração da lei orçamentária anual. Com a audiência pública desta terça-feira, a Comissão de Finanças, Orçamento e Fiscalização Financeira da Câmara terminou de ouvir os representantes das secretarias sobre os projetos e ações que já foram executados pela Prefeitura nos primeiros 4 meses de 2024. Com base no que nos é apresentado no dia a dia nas audiências públicas, é que a gente vai preparando o orçamento para 2025. É isso, CRN1 fica por aqui. Acompanhe a nossa programação ao vivo também pela internet. Obrigada pela sua companhia, excelente tarde para você e até amanhã.